Seja bem-vindo ao nosso primeiro tour online na Cultura do Feijão, em parceria com a Pioneira, nosso distribuidor local para a região de Paracatu e Guardamor. Estamos na fazenda do Sr. Luiz Faria e vamos apresentar a tecnologia do Solotec Cobre na cultura do feijoeiro. Produto com a composição completa e balanceada, indicado para aumento de resistência de plantas e potencialização do programa fitossanitário, produzindo plantas mais sadias, produtivas e com qualidade de grãos. Confira os resultados. Estou trabalhando com os produtos da Compo Solotec há 3 anos, principalmente na cultura do feijão e soja. Desde a primeira safra, nós temos observado uma condição de sanidade e nutrição muito boa das lavouras, resultando em resultados muito positivos. Além da qualidade dos produtos, a produtividade também tem apresentado bons resultados. Quem conhece bem a cultivar rajado real sabe que é susceptível à bactéria. Esse material foi controlado bactérias com Solotec Cobre. Além do controle preventivo e curativo, o aminoácido que tem no produto aumentou a quantidade de internóides e quantidade de vagens. A nossa primeira lavoura de feijão rajados, há cerca de 2 anos, usando esses produtos, nós obtivemos produtividade de 58 sacas por hectare. Isso nos deixou muito impressionados e fez com que nós adotássemos esse portfólio completo para as demais culturas. Pessoal, dando continuidade ao nosso primeiro tour online na cultura do feijão, estamos agora aqui na propriedade do Cassiano e do Thiago Santin, com a variedade carioca Dama. Pessoal, nos últimos anos, a pesquisa vem inovando com variedades produtivas e de cores que garante o produtor comercializar o feijão no momento mais adequado. Aliado a esses benefícios, esse produtor vem utilizando a nossa tecnologia, que com certeza está mantendo esse efeito fisiológico e uma peneira superior. Esse ano optamos para fazer também todo o programa do pessoal nutricional nessa lavoura, do pessoal da Compo, do pessoal da Solotec, juntamente com o pessoal da Pioneira, o qual nos forneceu e está nos fornecendo uma assistência muito boa. Pessoal, em feijão das águas, onde as adversidades climáticas são muito maiores, o Solotec Cobre mostrou uma eficiência superior aos demais produtos. E complementando com o produto Solotec Cobre, no qual está proporcionando uma boa eficácia no controle das doenças do feijoeiro. Observamos aqui o produto Solotec Cobre, mostrando um grande desempenho em sanidade na cultura, objetivando e almejando produtividade e qualidade final de grão.